Um dos grandes desafios do homem está no seu processo decisório. E muitos de nós temos tomado decisões ruins demais. E por isso a vida ela está como que não anda, não avança. As coisas simplesmente não mudam. É como se fosse um cachorro correndo atrás do seu próprio rabo. Hoje o Senhor vai falar sobre termos uma intimidade com Deus a ponto de sermos conduzidos por Ele. A palavra vai nos ensinar como é que isso funciona, como distinguir aquilo que são os meus sentimentos, aquilo que é a voz que sai do meu interior e aquilo que é a voz que vem de Deus. Quero te pedir para que você abra o teu coração, nós vamos ter um tempo com a palavra de Deus, depois um tempo de oração. Quero me apresentar, eu sou Leonardo Rabelo, sou pastor. Seja bem-vindo aqui ao nosso canal. Se hoje é a tua primeira vez, a primeira coisa que eu quero que você faça é se inscrever aqui. Seja convidado para se inscrever. Ao se inscrever, vai ali abrir uma opção para você marcar o sininho. Marque o sininho também para que você possa ser avisado a cada nova publicação. Deixe já o teu joinha aqui neste vídeo. E o mais importante, na parte inferior do vídeo, aqui na parte de comentários, deixe o teu pedido de oração. Amém? Abra o teu coração, abra o teu espírito. Deus vai falar profundamente com você. Deus abençoe. A palavra do dia de hoje, ela tem como base o livro de 1 Samuel. Samuel que foi um dos maiores profetas da história de todo Israel. Ele teve a incumbência de levantar dois reis para Israel. Ele os consagrou, os acompanhou e os orientou. O primeiro foi Saul. Inclusive, Saul foi o primeiro rei de Israel. Israel nunca tinha tido um rei. Israel sempre havia sido governado por profetas e pelos sacerdotes. E Saul foi o primeiro rei. Mas Saul foi um homem que desobedeceu a Deus. Foi um homem que não soube ter humildade para se submeter àquilo que Deus queria. Deus, então, o rejeita como rei. E Deus escolhe um novo rei. E em 1 Samuel 16, que é o nosso texto base, traz o relato da história em que Deus envia Samuel para ungir, para derramar sobre a cabeça do novo rei o óleo da unção, para que daí o Espírito de Deus pudesse habitar nele. Quem foi esse novo rei? Davi. O maior rei de toda a história de Israel, o maior governante, o mais famoso governante de toda a história de Israel. Talvez um dos mais famosos governantes de todos os tempos, em todos os países deste mundo que nós vivemos, que é Davi. Um homem que tem, digamos assim, que teve a honra de receber o seu próprio símbolo, que é a estrela de Davi, na bandeira do seu país, que é Israel, que até hoje está lá, a estrela de Davi. Vamos ler o que diz aqui, ó. A gente não vai ler tudo, a gente vai deixar o texto disponível na descrição do vídeo para você depois ler com calma. Nós vamos ler somente um versículo, se for preciso depois a gente pode ler um ou outro mais. Diz assim, ó, no versículo número 7, 1 Samuel, capítulo 16, versículo número 7, diz assim: as pessoas julgam pela aparência exterior, mas o Senhor olha para o coração. Amém? É interessante, parece que não, mas quem está falando aqui é o próprio Deus. Deus está falando no interior de Samuel. As pessoas julgam pela aparência exterior, mas o Senhor olha o coração. Vamos fazer uma breve oração. Depois vamos ministrar a palavra e finalmente mais uma oração para fecharmos. Vamos lá então. Senhor meu Deus, muito obrigado por este tempo. Muito obrigado pela tua palavra. Pedimos-te, Senhor, fala ao nosso espírito. Ministra-nos neste dia. Faz a tua obra no meio de nós e te louvaremos em nome de Jesus. Amém. Amém. Qual que era o grande desafio para Samuel? O desafio para Samuel era... O grande desafio dele, em primeiro lugar, era ouvir Deus. E esse é um desafio nosso. A gente costumeiramente ouve as pessoas dizendo, né, que nós devemos zelar pela nossa intimidade com Deus, pelo nosso relacionamento com Deus. Você já deve ter escutado muita gente falando sobre a importância de orar, de jejuar, de ler a Bíblia,
estar conectado com Deus. O apóstolo Paulo, ele diz em Efésios, no livro de Efésios, no capítulo de número 6, que nós devemos estar o tempo todo em oração no nosso espírito. Para quê? Para que nós estejamos em comunhão com o Espírito Santo de Deus. O que nós precisamos entender, porque quando a gente fala de comunhão, parece que é um trabalho nosso em relação a Deus. A sensação que a gente tem é mais ou menos essa, de que Deus está nos aguardando em algum lugar para que nós oremos e Ele diga, vem, né? Vinde, pode entrar. Mas a verdade não é essa. O livro de Gênesis, eu gosto muito de estudá-lo, porque ainda que o livro de Gênesis seja tido por muitos como um livro, principalmente nos primeiros capítulos, como um livro que relata a criação, muito mais do que a criação, Gênesis em especial, capítulo número 1, capítulo número 2, os primeiros ali, é um livro que apresenta quem Deus é. E é claro, Moisés, que escreveu Gênesis, ele apresenta Deus como um Deus criador. Mas tem tantas outras coisas que ele fala sobre Deus. E uma das coisas que ele traz sobre Deus é porque quando Adão estava naquele jardim que ficava no Éden, todos os dias, na virada do dia, no entardecer, em algumas traduções diz que era no momento mais fresco do dia, era o fim da tarde, Deus vinha para poder ministrar, para poder conversar, para poder estar com Adão. Veja que a postura de Deus não é uma postura passiva em relação à nossa oração, como nós muitas vezes imaginamos. Porque o que Adão tinha com Deus na virada do dia, que a gente fica vendo ali, parece assim que Deus o vinha visitar e tudo mais, o que Adão tinha com Deus era exatamente o quê? Um tempo de oração. Agora, a oração de Adão era algo tão natural, tão comum, que era como se ele se sentasse com alguém e conversasse. É como se eu e você nos encontrássemos para tomar um café e conversássemos um pouco. Essa era a oração de Adão. Agora, Deus vinha. Adão se posicionava, o aguardava. Adão se abria para ouvir e provavelmente falava também. Mas Deus vinha. Por isso que quando Jesus diz assim, eis que estou na porta e bato, aquele que abrir, eu cearei com ele. Veja, mais uma vez mostra o Senhor numa posição ativa em relação à nossa salvação e em relação ao processo de comunhão. O que que é a oração se não um momento, um espaço, um instrumento de comunhão com Deus? E quando Jesus diz, eis que estou na porta e bato, ele está falando de oração. Ele está falando o quê? Ele quer entrar para comungar conosco, para estar em comunhão conosco. Veja que a postura de Deus, ela é ativa. Quantas pessoas que têm um entendimento errado a respeito disso, que ficam imaginando um diabo, o inimigo, os espíritos das trevas, ativamente nos rodeando, nos tentando nos conduzir para o caminho do mal, e Deus sentado, observando. Essa não é a postura de Deus. Deus tem uma postura ativa em relação à nossa oração e em relação ao processo de comunhão. E esse era o desafio de Saul. O desafio de Saul era estar aberto, ter a sua porta aberta, do seu coração, do seu espírito, da sua mente, dos seus ouvidos, para ouvir a Deus, para comungar com Deus. Porque olha que a palavra diz que nós lemos, as pessoas julgam pela aparência exterior, mas o Senhor olha para o coração. Veja que Samuel estava num momento muito delicado para todo o povo de Israel e até para nós nos dias de hoje como cristãos. Nós não podemos nos esquecer que o próprio Jesus Cristo, ele foi da linhagem de Davi.
José, que foi, digamos assim, o pai adotivo de Jesus, ele era tataraneto de Davi. E isso foi muito importante para os israelitas naqueles dias. Tanto que o apóstolo Mateus começa o seu evangelho descrevendo a genealogia de Jesus e lá está Davi. Tanto é verdade que algumas pessoas, enquanto Cristo estava vivo, nos seus 3 anos de ministério, Jesus começa o seu ministério aos 30 anos e ele é morto naquela cruz e depois ressuscitado aos 33 anos. Nos seus 3 anos de ministérios, algumas pessoas o chamavam Jesus, filho de Davi. Tamanha a importância que Davi tinha, o que trazia credibilidade para quem Jesus foi. Olha que importância isso, irmãos. E Samuel teve uma importância muito grande em toda essa história, porque ele deveria orar por aquele que Deus escolheu. Então Samuel vai até a casa de Jessé. Jessé era o pai de Davi, e Davi tinha vários irmãos. Davi era o mais novo dentre eles, Davi era o caçula. Ele tinha irmãos que eram soldados, homens feitos, fortes, altos, habilitados para a batalha, que faziam parte do exército de Israel já. E quando Samuel chega ali na casa de Jessé, para poder colocar o óleo sobre o novo rei, assim que ele vê o primogênito, ele pensa, é ele. É esse daqui com certeza. Na palavra, depois, se você tiver curiosidade, você leia, está aí na descrição do vídeo, na 1 Samuel 16, 6, diz bem assim, ó, e sucedeu que quando eles chegaram, Samuel olhou para Eliabe, Eliabe é o primogênito, o irmão mais velho de Davi, e disse, certamente o ungido do Senhor está diante de mim. Olha só, aí que vem, né, o texto que nós lemos. Porém o Senhor disse a Samuel, aqui no versículo 7, porém o Senhor disse a Samuel, não olhe para a sua aparência, veja que ele tem uma aparência de rei, nem para a altura da sua estatura, era alto, porque eu o recusei. Aí vem o texto que nós lemos, pois o homem olha para a aparência exterior, mas o Senhor olha para o coração. Amém? Nós vamos ler mais para frente, não hoje, mas se você for buscar na Bíblia, você vai ver mais na frente, que Davi foi um homem conforme o coração de Deus. De todos os atributos que Davi recebeu, e ele recebeu dezenas ou centenas, as pessoas têm vários elogios a respeito de Davi e vários adjetivos para defini-lo. Talvez o melhor de todos, o mais importante de todos, seja exatamente esse. Davi era um homem conforme o coração de Deus. Um homem conforme o coração de Deus. Como Samuel estava pronto para ouvir, como Samuel tinha sua porta aberta para que o Senhor entrasse e ceasse com ele, quando ele estava ali diante dos filhos de Jessé, apesar dos pensamentos, o entendimento, até o sentimento humano de Samuel mostrarem algo, no espírito ele estava ouvindo o Senhor. E o Senhor estava dizendo o quê? Não é. Veja que nós não estamos falando de qualquer pessoa, nós estamos falando de Samuel. Samuel nasceu de uma mulher que não podia ter filhos. Ana é o nome da mãe de Samuel. Ana sofria porque o seu marido tinha 2 mulheres, ela e Penina. Naquela época era muito comum o homem ter mais de uma mulher. E Penina tinha vários filhos. Ana sofria nas mãos de Penina. Penina zombava dela. Tanto que Ana se entristecia, ia para os cantos, chorava e não comia. Que sentimento que te parece que é esse? Depressão. Penina, ela zombava tanto porque ela tinha muitos filhos e Ana não conseguia conceber. Ela não engravidava, ela era estéril.
Ela zombava tanto de Ana que Ana mergulhava em um processo depressivo, a ponto de não comer. Até que um dia, em todo um processo lento de potencializar a sua comunhão com Deus, Ana, então, naquela intimidade tão grande com o Senhor que ela foi construindo ano a ano, numa busca incessante de ter um filho, ela então entrega a coisa que ela mais queria na vida, ela entrega ao Senhor. O que ela mais queria na vida? Ter um filho. Se hoje, para uma mulher, ou para a enorme maioria das mulheres, ter um filho é algo que já gera muita alegria, você imagina naquela época, em que o grande valor da mulher era gerar filhos. Uma mulher deveria gerar filhos. Então, mas em uma oração, Ana consagra Samuel a Deus. Ela fala para Deus, ela faz uma promessa. Ela falou assim: se tu me deres um filho, eu o darei a ti, para que te sirva todos os dias da sua vida. E ela ali faz uma entrega, faz uma oferta, antes mesmo dela estar grávida. Mas ela fez essa promessa, foi para casa, a palavra diz que coabitou com seu marido, e naquele dia ela engravidou. E no tempo certo, ela levou seu filho, ainda como criança, entregou no templo para que fosse instruído por Eli, que era o sacerdote, que era o profeta. Samuel, ele foi para o templo muito cedo, desde muito pequeno. Se você for ler, depois com calma, todo o livro de 1 Samuel, você vai ver que desde muito jovenzinho, Samuel já ouvia a Deus. Samuel já tinha uma intimidade com Deus. Presta atenção no que eu vou te falar agora, querido. Mesmo assim, quando ele estava ali no momento importantíssimo, ele olha para Eliabe, que era o irmão mais velho de Davi, e imediatamente ele disse, olha as palavras de Samuel, certamente o ungido do Senhor está diante de mim. Ele não falou acho não, irmãos. Ele não disse do tipo assim, ah, só pode ser. Ele falou, ah, tem que ser esse. Não. Ele falou, certamente é esse daqui. Ele olhou para a altura, olhou para a aparência, tinha cheiro de rei, pinta de rei, jeitão de rei. E ele falou, é esse com certeza. Com certeza. Certamente. Quem estava dizendo para ele que aquilo ali era o filho de era o ungido do Senhor? Quem estava dizendo para ele que aquilo ali era quem Deus havia separado? Deus não foi. Quem foi então? A sua alma. A alma de Samuel e o corpo de Samuel, porque ele olhou com o corpo, né? Ele usou um dos sentidos humanos, que foi os olhos. Os olhos dele disseram algo para a alma. Lembrando que nós somos seres triunos. Nós temos corpo, alma e espírito. Amém? A alma, que nós é bem simples. Nosso corpo, nós temos os cinco sentidos. Amém? Paladar, tato, olfato, visão e por aí vai. É o que nosso corpo é para nós nos relacionarmos com este mundo, o objetivo é esse. Nós temos a nossa alma, onde estão concentrados os nossos sentimentos, as nossas emoções, a nossa mente, as nossas experiências, a nossa história. Tem traumas, tem alegrias, tem um monte de coisa aí. Tem medos, tem a nossa personalidade e o nosso espírito. O nosso espírito que se relaciona diretamente com Deus. O apóstolo Paulo chega a escrever que a palavra de Deus, ela é tão afiada que ela consegue separar alma de espírito, diferenciando a alma do espírito. Agora, a alma de Samuel dizia, ela recebeu a informação do corpo, dos olhos e dizia, é ele. Ela dizia isso de acordo com as experiências que Samuel já tinha tido, pelos reis que ele já tinha conhecido, pelos reis de outros povos que ele já tinha visto. Ele disse isso de acordo com a expectativa do coração carnal dele,
as expectativas dos sentimentos dele a respeito de um rei que poderia ser bom para Israel. Samuel estava muito próximo de cometer um grande erro. Um grande erro que comprometeria o seu chamado, mas que comprometeria todo o povo de Israel. E nos comprometeria até os dias de hoje nós cristãos. Se ele tivesse escolhido errado naquele momento, ele nos comprometeria a todos. Ele teria um dedo errado fazendo bagunça na história da humanidade. Isso é muito sério, irmãos. Isso é muito sério. Quantos de nós não temos sido movidos pelos nossos sentimentos humanos, pela nossa alma, e temos confundido aquilo que é de Deus daquilo que é a nossa alma dizendo? Quantos de nós não confundem uma paz de Deus com a paz da nossa carne? Quantos de nós não confundem a voz do nosso coração com a voz de Deus? Nós precisamos louvar a Deus porque naquele momento Deus falou com Samuel. E Samuel ouviu. E Deus exorta Samuel. Se você prestou bem atenção na palavra, Deus está exortando a ele. Deus fala, não olhe para a sua aparência, nem para a altura da sua estatura. Não é Eliabe. Eu recusei. E depois ele dá um puxão de orelha mais forte ainda, porque ele fala, a gente já leu, eu vou reler aqui. Pois o Senhor, e ele está falando dele mesmo, não vê como vê o homem. E esse homem aqui, somos todos nós, mas de especial ele está falando com Samuel. Eu não vejo como você vê não, Samuel. Você está achando que eu sou o quê? Você está achando que eu sou homem que nem você? Não, não sou não, Samuel. Eu vejo diferente de você, Samuel. Quem disse que é para você escolher o rei? E ele continua, pois o homem olha para a aparência exterior, mas o Senhor olha o coração. Eu consigo ver, Samuel, aquilo que você não pode ver. Por isso não cabe a você escolher. Me ouve. Deixa eu escolher por você. Você vê Deus aí numa posição ativa de relacionamento com Samuel? Ele o está exortando. Ainda que a alma de Samuel, desculpa as palavras, mas estivesse gritando para escolher o novo rei de Israel, os ouvidos de Samuel ainda estavam atentos à voz de Deus. Quanto tempo no teu dia você tem parado para ouvir Deus falando? Para construir uma intimidade com Deus, que em um momento tão decisivo, em momentos tão importantes, você possa ouvi-lo mais alto do que a voz da tua própria alma. Samuel, quando estava ali em Belém, porque Jessé era um morador de Belém, nascido de Belém, aí está toda a história, né? Por isso que Jesus nasce em Belém e tudo mais. Quando Samuel foi para Belém para ungir o novo rei, havia um grande risco para Samuel. Ele mesmo fala com Deus, se me descobrirem aqui, e se Saul, que era o rei, descobrir que eu estou vindo para ungir um novo rei, ele vai mandar me matar. Essas foram as palavras de Samuel para Deus. Samuel estava temeroso. O coração de Samuel não estava tranquilo. Ele devia estar com um pouco de ansiedade. Ele estava certamente aflito. Tinha medo no coração dele. Havia, por outro lado, toda uma expectativa. Quem será o novo rei? Eu quero saber quem que é essa pessoa. Será que agora a gente vai acertar? Porque com Saul não deu certo. Então ele trazia um sentimento de frustração do passado. Você entende esse misto de sentimentos? Uma guerra dentro dele de sentimentos conflituosos? E a alma querendo determinar o que fazer a partir de agora. Quantos de nós não estamos assim? E a vida não avança.
ficamos rodeando. A palavra faz uma comparação, a palavra diz aí como um cachorro que corre atrás do seu próprio rabo. Quantos de nós não estamos assim? Porque a nossa alma tem falado, tem gritado e a gente tem nos submetido à determinação da nossa alma, dos nossos sentimentos, dos nossos medos, dos nossos traumas, da nossa história do passado. O que que Deus falou para Samuel? Eu vejo o coração, eu não vejo como você. Só que Deus não vê nada como nós. Deus vê tudo diferente. Deus tem uma capacidade de enxergar o futuro, que é uma capacidade que nós, com olhos humanos, nós não temos. Mas com os olhos espirituais, sim. Quando nós começamos a caminhar pela fé. Quando Davi chega, quando Davi entra na casa, a palavra diz assim, ó. Davi era ruivo, está lá no versículo 12 de Samuel, 1 Samuel 16. Davi era ruivo e ao mesmo tempo, ele era ruivo e ao mesmo tempo de formosa aparência e agradável de se olhar. Era um garoto bonitinho. Ah, que fofinho, né? Agradável de se olhar. E o Senhor disse: levanta-te e unge-o, pois este é ele. Samuel pegou o chifre de azeite e ungiu no meio dos seus irmãos. E o Espírito do Senhor veio sobre Davi daquele dia em diante. Amém? Esse era o rei. Era um menino fofinho, bonitinho. Você ficava ali olhando, ah, que bonitinho. Não era alto, não era forte, era apenas um menino. Mas Deus já estava vendo. O maior rei de toda a história de Israel estava sendo levantado ali agora. Que bom que Samuel ouviu a Deus. Não é verdade? Que bom que Samuel construiu previamente uma intimidade com Deus. Que bom que a gente não precisou contar com a sorte. Porque alguém poderia ter dito, ufa, que sorte. E não foi sorte. Foi intimidade com Deus. Foi ter a porta aberta para o Espírito Santo de Deus. Foi ter os ouvidos atentos à voz de Deus. Foi ter discernimento espiritual para diferenciar a voz do coração e a voz de Deus. Foi fé para olhar para alguém que ele poderia dizer com a sua própria alma, não pode ser esse. Mas mesmo assim ele acreditar, colocar do óleo da unção e ir embora em paz. A palavra diz que logo após a unção, a palavra diz bem assim, Samuel se levantou e foi para Ramá em paz. Eu ouvi, está feito. Amém? Nós vamos encerrar por aqui hoje, querido. Eu só quero que você entenda o seguinte. Quando você diz assim, por exemplo, ah, eu estou tendo tanta dificuldade para orar. O problema não está em Deus, porque Ele está aí do teu lado, querendo comungar contigo. Ah, mas eu estou tendo dificuldade para orar, o que, que eu faço? Ora. Mas como assim? Só abre a tua boca e fala. Ele está aí contigo. Ele não está longe. Ele não está lá no céu, no grande, poderoso trono, olhando aqui para baixo como um Deus distante. Não, Ele está aí. Na tua frente, atrás de você, ao teu lado e dentro de você. Você só precisa falar com Ele. Você só precisa ler mais a Bíblia. Para que através da Bíblia Ele fale contigo também. Você só precisa ouvir mais ministrações como essa. Para que através de ministrações como essa, Deus fale mais com você também. Você só precisa construir intimidade
para que sempre que você precisar, Deus lhe possa falar contigo. Luz para os meus pés é a tua palavra, Senhor. Amém? Não adianta ter a Bíblia se eu não tenho intimidade com Deus. Quantos fariseus, saduceus e tantos outros segmentos religiosos de Israel foram roubados nos dias de Cristo porque não conseguiram olhar para Cristo, olhar para a Bíblia e ouvir Deus falando: eis aí o meu filho amado em quem me comprazo. Eles tinham a Bíblia deles, que era o Velho Testamento, que era o Alcorão, que para hoje nós é o Velho Testamento. Eles liam lá o Velho Testamento, talvez dia e noite, mas faltava o quê? Intimidade. Faltava relacionamento com Deus. Faltava estar com o Pai. E muitos deles escolheram errado. Nos dias de Cristo aqui na Terra, eles tendo a maior oportunidade da vida deles, finalmente se cumprindo algo que eles haviam profetizado tantas vezes, que eles declaravam: chegará o dia já havia chegado. E Cristo estava diante deles, eles diziam: chegará o dia que virá o Salvador, mas já estava lá. Mas eles rejeitaram a Cristo. E perderam a grande oportunidade da vida deles. Quantas oportunidades você já perdeu na tua vida? De permanecer calado? De cruzar uma porta de bênção? De construir um relacionamento novo? De manter um relacionamento que já existia? De garantir algo melhor profissionalmente e financeiramente? E que talvez você tenha perdido, talvez você tenha destruído com as próprias mãos, porque faltou parar e ouvir a voz de Deus, mas sabendo que realmente era Deus falando. Davi era um homem comum, um jovem comum, mas com um coração diferente. E Deus o chamou. Samuel, quando Ana o viu pela primeira vez, talvez ela só tenha visto um garoto comum. Mas Deus estava gerando ali um dos maiores profetas da história do povo de Deus. Um homem que se abriu para ouvir Deus, ser conduzido por Deus e conduzir os demais através daquilo que ele ouvia de Deus. Além da tua vida, tem pessoas que estão debaixo da tua responsabilidade. Talvez filhos, talvez irmãos, talvez até pais. Quantos filhos não são responsáveis pelos próprios pais? Talvez colegas de trabalho, talvez funcionários. Talvez você tenha uma liderança na igreja, lá no teu ministério. Talvez você tenha amigos que te ouvem. Talvez você tenha influência sobre muitas pessoas. Quem vai conduzir essas pessoas? Você ou Deus? Você precisa fazer uma escolha. Mas se você escolher por Deus, você vai ter que fazer como Samuel. Você vai ter que optar pelo templo. Ana escolheu por Samuel e o entregou no templo. E ele cresceu no templo, ele se desenvolveu no templo. Nós, nos dias de hoje, não precisamos ser entregues ao templo. Porque o Senhor Deus, ele disse: eu não existe estrutura humana que possa me receber ou que possa me conter. Mas ele escolheu o nosso corpo para ser o templo vivo do Espírito dele. O próprio Senhor Jesus, ele diz: vós sois o templo do Espírito Santo de Deus. O templo é o lugar onde o Espírito quer habitar. Permita que ele faça isso. Edifica a tua vida, tudo que você faz,
teus pensamentos, tuas atitudes, a tua rotina. Tenha um alvo em tudo isso que você faz. Edificar um templo para que o Espírito de Deus tenha liberdade, para que ele se mova, para que ele fale, para que ele cure, para que ele transforme. Para onde quer que eu vá, eu possa ser esse templo. E que o Espírito faça milagres e maravilhas. Mude histórias, como ele mudou de Israel através de Samuel. Através da minha e da tua vida. Amém? Feche os teus olhos por um instante, querido. Senhor, meu Deus, muito obrigado pela tua palavra. Muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito em nós, por nós e através de nós. Nós queremos te pedir, Senhor, por esta intimidade que Samuel teve, por esse relacionamento tão próximo contigo, por esse discernimento que Samuel tinha e a capacidade que ele tinha de diferenciar a voz da sua alma, seus medos, seus traumas, sua ansiedade, muitas vezes a confusão que vinha na sua própria mente, no conflito entre a razão e a emoção, a capacidade que ele tinha de silenciar tudo isso para ouvir só o Senhor. Nós temos precisado tanto de ouvir a Ti, Senhor, de sermos conduzidos por Ti, para que a nossa vida possa ser orientada pela Tua Palavra e pela Tua verdade, pelo Teu Espírito. Eu te peço no dia de hoje, toca Teus filhos com poder e grande glória. Abre os ouvidos espirituais, abre os olhos espirituais, dá sensibilidade ao Teu Espírito, Pai, a cada um que nos ouve, para que o Senhor os conduza de glória em glória e de vitória em vitória. Eu quero Te abençoar, meu irmão, minha irmã, declarar sobre você, sobre a tua casa, toda sorte de bênçãos espirituais. Declaro que o inimigo que vem por um caminho, por sete caminhos fugirá, que mal algum chegará à tua casa. Eu te abençoo no nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito de Deus. Amém. Muito bem, queridos, muito bem. Que essa palavra ela possa ter encontrado abrigo no teu coração e que ela possa dar frutos, frutos abundantes. Em nome de Jesus. Eu quero te convidar agora para que você seja um instrumento nas mãos do Senhor. Amém? Para que você que foi alcançado através desta palavra, que o YouTube te ofertou esse vídeo, ou que você já é aqui no nosso canal, ou que alguém compartilhou contigo, que você agora o compartilhe também com outras pessoas. Que você permita com que outras pessoas sejam também alcançadas por esta palavra e tenha ali um tempo de transformação, um tempo de reflexão, um tempo de cura e de libertação. Seja um instrumento do Senhor para levar luz. Deus abençoe poderosamente. Não se esqueça de deixar na parte inferior do vídeo os teus pedidos de oração e até amanhã com a nossa oração do dia. Deus abençoe.